Vitor Manuel? Ah, com certeza estava lembrando de todas as vezes que se balançou aí nessa rede, quando era molequinho. Lembra quando eu pedia pra você me balançar? Sim. Mais alto, Luz! Mais alto! Mais alto! Até o céu! Até lá em cima! Ah, eu lembro, sim. Uau! O cheiro desse mar, a sua choupana, esse balanço, tudo me traz lembranças da minha mais tenra infância. Naquela época eu era imensamente feliz. Me dói tanto te ver sofrer, Vitor Manuel. Sabe, tem que deixar de lado, superar esse estado de ânimo que não te ajuda em nada, de verdade, e que só serve pra te torturar. É que pra sair dessa depressão, eu preciso esquecer, e esse esquecimento, ele não chega, e é tão difícil esquecer que uma pessoa morreu por minha culpa. Tão difícil.